Caralho, a trilha desse jogo, filho. É outro nível. Porra, porra do morcego chato pra caralho, hein? Essa é a parte coladinha, entra no negócio, né? Pra pegar a lâmpada. Não é, chat? Mas é humilde. Merda. Pô, preciso de sangue, mano. Ai. Vou morrer, mano. Esqueci todas as músicas, sabia quando era pequeno. Tomei no cuzão. Caralho. Explodiu o bagulho, isso aí. Já foi metade do meu sangue já. Isso aí, o que queremos? Caralho, os morcegos são os que mais me fodem, véi. A porra do morcego, véi. Tá cheio de joia aqui, mano. Thank you.
porra. Perdendo as vidas. Pô, mano. Tem que arranjar um cara da tendinha pra comprar vida. Porra, tava num finzinho, mané. Isso. Eu tinha medo desse velho quando era pequeno, mané. Tá ligado, gente? Dali eu tinha medo. Pô, morcego chato, chato. Morcego chato. Não sabe nadar, a culpa é minha? Cadê aquele morcego, filha da puta? Se eu cair na água, eu morro, porra. Os morcegos são muito chatos. Thank you.
Caralho, a fase é chata. Nossa senhora, mano. Tem que meter o louco grandão na fase, mano. Porra da... Se eu virar as costas, fodeu. Boa, caralho! Humilde. Então, mas eu não tô conseguindo pegar esses coração. Ah, abriu. Agora sim. Já falei, chat. Caralho, tô de tapetão agora, chat. Porra, Fluminense. Foguei.
Tem que realmente confiar, né? Agora o Jânio tem que me dar uma moral, porra. O Jânio tem que começar a me dar uma moral nessa caralho.